era feriado em Babilônia. Nabucodonosor então iria erguer uma grande estátua em homenagem a uma divindade que bem poderia ser Shamash, o deus sol do panteão babilônico. Em virtude disto, todos os políticos, magistrados e oficiais que trabalhavam para o governo deveriam vir à capital para participar da solenidade pública conforme a determinação real. Todos passaram calmamente em procissão pela porta de Ishtar, a principal entrada da cidade, indo em direção ao local da cerimônia. Nabucodonosor inauguraria ali uma estátua praticando o que os babilônios chamavam de Shu-ilah, ou seja, uma prece com a mão levantada. Ela tinha este nome porque era recitada com a mão direita erguida à altura do rosto ou ambas as mãos erguidas para o céu. O rei, como era de costume, já tinha uma oração particular escrita por algum sacerdote que trazia o seu nome no lugar do suplicante. A Shu-ilah geralmente era feita em ocasiões muito especiais, como por exemplo, quando havia medo de que o reino caísse na mão de povos estrangeiros. E Nabucodonosor compartilhava deste receio desde que o profeta Daniel interpretou-lhe um sonho envolvendo uma grande estátua e dizendo que no futuro, um reino inferior ao seu haveria de conquistar a Babilônia. Esta história está em Daniel, capítulos 2 e 3. À hora da prece, uma música seria tocada por vários instrumentistas reais e todos, a uma, deveriam prostrar-se enquanto o rei orava e os sacerdotes ofereciam sacrifícios para a divindade protetora do reino. Todos se prostraram diante do ídolo pagão, menos, é claro, Sadraque, Mesaque e Abdenego, os três companheiros do profeta Daniel. Havia uma pena de morte prescrita a qualquer um que não participasse do festejo. Mesmo assim, eles não cederam em sua fidelidade para com Deus. A mensagem de advertência do famoso livro do Apocalipse retoma este episódio da Babilônia, ocorrido há 2.600 anos, para descrever uma situação semelhante que terá lugar em breve no futuro do mundo, quando o chamado Anticristo começar a governar as nações. Diz o texto: "E foi dado ao dragão, figura mitológica para simbolizar o maligno, comunicar fôlego à imagem da besta, símbolo apocalíptico do anticristo, para que não só a besta falasse, como ainda fizesse morrer todos quantos não adorassem a imagem da besta." Apocalipse capítulo 13, verso 15. É difícil estabelecer nos mínimos detalhes todas as nuances desse decreto futuro. No entanto, é plenamente certo que ele envolverá uma questão de escolha entre a fidelidade a Deus e a harmonia com o mundo. Chegará um momento em que será impossível seguir os 10 mandamentos e estar, ao mesmo tempo, em paz com a nova ordem mundial. Aliás, pelo que diz a continuação da profecia, este será um decreto que alcançará o mundo inteiro. Veja os versículos seguintes. "A todos os grandes e os pequenos, os ricos e os pobres, os livres e os escravos, faz que lhes seja dada certa marca sobre a mão direita ou sobre a fronte, para que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tem a marca, o nome da besta ou o número do seu nome." Versos 16 e 17. Analisando fatores políticos, econômicos e sociais da atualidade, é possível dizer que, embora não tenhamos uma data precisa para o cumprimento deste oráculo, já é notória a existência de um cenário político mundial que possibilita o cumprimento desta profecia nos últimos tempos, em nossos tempos. Até mais ou menos meado do século XVIII, era totalmente estranha a ideia de um governo mundial, conforme supõe a profecia apocalíptica. A revolução comercial dos séculos XVI e XVII já havia intensificado o processo de desenvolvimento capitalista que acabou unindo os países pela circulação de mercadorias. Mas isto estava longe de uma administração global, como prevê a profecia. Em 1760, inicia-se na Inglaterra a Revolução Industrial, que aumentou em muito a dependência de um país em relação ao outro. Empréstimos entre nações e monopólio tecnológico por parte de países mais ricos acabaram criando espaço para a possível união entre governos. No século XIX, alguns sociólogos chegaram a falar de um imperialismo mundial que colocaria todos sob o mesmo governo. Neste tempo, porém, tal ideia não passava de sociologia utopista, ou seja, um delírio dos pensadores. Hoje as coisas mudaram. Desde a segunda metade do século XX, a transnacionalização das empresas parece ganhar cada vez mais força. Nos anos 50 e 60, veio a expansão das empresas multinacionais. Nos anos 70 e 90, a vanguarda dos bancos e instituições financeiras. E, inaugurando o novo milênio, temos a força da internet, que já atinge mais de 1,5 bilhão de usuários em todo o mundo.
Olhe em redor e constate por si mesmo. O nosso mundinho tornou-se de fato uma aldeia global. As distâncias são encurtadas pela tecnologia e as fronteiras tornaram-se um sistema que tem os dias contados. Você liga a TV e assiste diretamente do Japão uma partida de beisebol, que aliás é jogo dos americanos. Encontra-se com um amigo que acaba de chegar da Rússia e ele lhe conta que comeu hambúrguer com refrigerante Diet na Praça Vermelha, em Moscou. Em Israel, garotinhos árabes e judeus vestem juntos camiseta da seleção brasileira e pedem autógrafos a um jogador que pretendia passar férias em determinado lugar onde achava que não era conhecido. Depois de tudo isto, você se dá conta que, na verdade, o mundo está no seu quintal, ou melhor, na tela do seu computador. Estamos vivendo a era da globalização. A coisa, no entanto, vai muito mais além do que uma simples universalização de costumes. No mundo civilizado, aprofunda-se cada vez mais a desigualdade entre países ricos e pobres, países bem ou mal desenvolvidos. Intensifica-se a competitividade comercial e, com isto, aumentam-se os riscos de desemprego, crise econômica e outros fatores. Quem não se viu ameaçado por um crash econômico ocorrido na Europa ou nos Estados Unidos? Quem não teme ser vítima da queda de uma bolsa de valores em outra parte do mundo? Ou ainda oferecer para a herança de seus filhos, um planeta morto em consequência dos crimes ambientais cometidos por todos os países. No mundo globalizado, todos ficam vulneráveis à informática, ao ritmo das bolsas de valores e outros fatores atuais. Aliás, atualmente, são negociados mais de 1,4 trilhão de dólares em ações internacionais, onde o investidor de um país leva o seu capital para outro país estrangeiro. Entre 1984 e 1992, o fluxo internacional de bens e serviços saltou de 3,5 trilhões para 7,5 trilhões de dólares por ano, um crescimento sem precedentes na história econômica mundial. Dentro desse contexto, se um país se isola ou dita suas próprias leis, pode ser excluído por outras economias e perder os capitais, informações e tecnologias vindas de outros países. Aliás, foi exatamente esta situação que acabou derrubando gigantes independentes como a Rússia e todo o conglomerado que perfazia a ex-União Soviética. Outra importante questão decorrente da globalização capitalista, sobrepondo-se à economia dos países, é a de ordem monetária.